Olá, no programa de hoje vamos mostrar a importância do mandado de segurança e como ele funciona na prática. Você sabia que qualquer gestante tem o direito de ser atendida pelo Sistema Único de Saúde? Saiba quais são as coberturas previstas para a mãe e também para o bebê. Não ter a paternidade reconhecida na certidão de nascimento é um trauma para muitas crianças e adultos. Entenda como o exame de DNA pode mudar essa situação. E mais, você vai conhecer o direito a uma alimentação saudável. Saiba como o Ministério da Saúde orienta a população no combate à desnutrição e na prevenção de doenças. Eu sou Poliana Rezende, está no ar a revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça. Hora de saber o que é direito meu, direito seu. O mandado de segurança é usado no caso de ameaças ou situações abusivas e ilegais. É um instrumento muito solicitado na justiça para resolver questões de saúde, educação e nomeações. Entenda agora as regras desse direito. Dona Belinha, como é chamada carinhosamente pela família, não consegue segurar as lágrimas quando lembra do que o marido passou no hospital. Eu considerei ele como morto. Seu Erickson deu um susto na família quando teve que ser internado com uma pneumonia forte. E aos 84 anos de idade, a doença agravou. E eu sentia uma dor na caixa do peito. Aquela falta de ar. E aí eles me pegaram aqui, levaram ali para a UPA. De lá da UPA eles me levaram para parar no ar. O problema começou a ficar mais sério quando o médico pediu que o seu Erickson fosse encaminhado para uma unidade de tratamento intensivo. Mas no hospital não havia leitos de UTI disponíveis e o aposentado ficou numa sala de emergência, esperando atendimento. Foi aí que os netos precisaram procurar a justiça. Foi necessário ajuizar uma ação direto na fazenda pública, né, na vara de fazenda pública, para que a gente conseguisse um leito da UTI, porque por mais que tenha leitos, né, nos hospitais públicos, os leitos não são suficientes para o número de doentes que a gente tem hoje. Então essa é uma realidade muito triste que a gente precisa combater, e a única forma que a gente tem de combater é justamente essa, através de uma ação judicial. Os netos do seu Erickson entraram com um mandado de segurança para que o avô, por meio da justiça, fosse internado em uma UTI. Na prática, o mandado de segurança é um direito que todo cidadão tem, desde 2009, garantido pela Lei 12.016. Ele é um instrumento normativo que busca resguardar o direito líquido e certo de todos os indivíduos frente aos abusos de poder e às ilegalidades que são cometidas pela administração pública. Então, o mandado de segurança, ele pode ser repressivo. O que se busca com ele é reparar e consertar esse dano causado pela administração ou pela autoridade pública. Ou então ele pode ser um mandado de segurança preventivo. O que se busca com o mandado de segurança preventivo é impedir que futuramente esses direitos venham a ser violados. O prazo para ajuizar o mandado de segurança é de 120 dias e é preciso ter um advogado. Caso a pessoa não tenha condições financeiras para isso, é possível entrar com o pedido pela Defensoria Pública. O Ministério Público tem um prazo de 10 dias para avaliar se deve se manifestar sobre o caso. Se houver descumprimento do mandado, o juiz pode determinar uma multa de acordo com a situação. Nos casos de habeas corpus, que garante a liberdade, e habeas data, que trata do acesso a informações pessoais, não cabe o mandado de segurança. E tem mais, viu, Poliana? O mandado de segurança, ele pode ser obtido em qualquer situação, porque ele é um direito que já está previsto na Constituição, líquido e certo, quando cumprido todos os requisitos, claro. O Eudes também precisou recorrer ao mandado de segurança para tentar conseguir segurar a vaga em um concurso público que ele fez em abril deste ano. Mas no caso do estudante, a ação foi coletiva, onde pelo menos 100 pessoas passaram pela mesma situação. Fiz uma prova para a UTM, operador de transporte metroviário, fui reprovado e quando fiquei sabendo da ilegalidade, da exigência desse teste, eu entrei com o mandado de segurança. Não pela minha reprovação, mas por não estar amparado pela lei essa exigência, né, de psicotécnico. Então,
como eu reprovei numa coisa que não era exigível, né? Então eu entrei. Já com o Arthur, foi a mãe dele, advogada, que entrou com o pedido. A gente entrou com um pedido de mandado de segurança contra o CETEB, que negou a matrícula para ele concluir o terceiro ano. Conseguiu a segurança, fez a prova, concluiu o ensino superior, o ensino médio, e assim ele pôde fazer a matrícula. Hoje o Arthur já está no quinto semestre de engenharia e o benefício maior do mandado de segurança foi que o jovem conseguiu dar uma aceleradinha nos estudos. Além de ter economizado tempo, meus pais deixaram de pagar, por exemplo, uma mensalidade altíssima na escola privada e valeu super a pena. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. A dor pode estar mais perto do que você imagina. E o silêncio é um aliado da violência. A exploração sexual infantil rouba da criança o tempo para brincar, estudar, aprender e viver. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Qualquer gestante tem o direito de ser atendida pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. É garantido o acesso a consultas, exames, medicamentos e também ao parto gratuito. Saiba agora o que é direito da gestante e do bebê. A gravidez, sem dúvida, é um dos momentos mais importantes na vida de uma mulher. E para Simone, então, com 44 anos e grávida de 5 meses do primeiro filho, ela está empolgada. Mas, quando as transformações começaram a aparecer, não foi fácil. Começo da minha gestação, nos 3 primeiros meses, que é uma fase de adaptação, que o corpo ainda não está acostumado, né, com aquele ser vivo dentro de você, eu fiquei de cama, completamente de cama, só podia levantar da cama, banho para cama. São tantas mudanças que rodeiam o dia a dia da grávida que as dúvidas surgem constantemente. Desde que ficou sabendo da novidade, Simone é acompanhada pelo médico, o que para ela é fundamental. Um médico, ele pode te dar um apoio para saber como te direcionar no seu caso, com a sua idade, com como o bebê está, na sua situação particular. O pré-natal é fundamental para qualquer gestante. É nesse momento que nós podemos identificar problemas que acontecem, fazer as medidas de prevenção. Isso é direito de todas as mulheres, terem as consultas preconizadas pelo Ministério da Saúde e terem também as ações educativas que recheiam o pré-natal aí de conversas e de formação de cultura também. Acompanhamento que fez toda a diferença na vida de Cleicimar. Com 36 anos e esperando o terceiro filho, ela teve complicações que foram identificadas no pré-natal. O restante da gestação, ela vai passar no hospital. Nós sabemos que as doenças hipertensivas, elas são a principal causa de morte materna no Brasil. Então, essa paciente internada, ela é feito todo um controle desse nível pressórico e com um planejamento do melhor momento para o parto. Mas quando se trata da gestante no mercado de trabalho, quais são os direitos? Para esta especialista, a legislação é muito clara. A partir do momento que ela descobre que ela está grávida, ela tem a garantia à estabilidade dela. Essa estabilidade se estende a partir do momento que ela descobre que está grávida até 5 meses depois, né, do parto. Além disso, ela tem direito à licença maternidade, a auxílio maternidade. Ela também pode solicitar a transferência dela de função, sem a redução de salário, sem qualquer prejuízo também a... Para a grávida, né?
toda gestante tem direito a 6 consultas de pré-natal, a exames de urina, sangue, preventivos, além do acompanhamento do desenvolvimento do bebê até o parto. A estabilidade no emprego é garantida desde a concepção até 5 meses após o nascimento do bebê. A mãe também tem direito a se ausentar pelo tempo necessário para ir a consultas e exames complementares. Por lei, as empresas privadas concedem 4 meses de licença remunerada. Já no serviço público, a licença maternidade é de 6 meses. A lei garante ainda à gestante o direito de ter um acompanhante durante o parto. Mas isso nem sempre é possível, principalmente na rede pública. E Helena lamenta muito. Só gostaria que quando estivesse lá dentro ele estivesse comigo, mas infelizmente não pode, né? É um momento único, né? Até porque ele é pai, tá vendo nascer. Este advogado explica que mesmo sendo um direito individual, ele está sujeito ao bem-estar coletivo. A lei assegura à gestante o direito do acompanhante, mas esse direito ele é relativo, ele não é absoluto. Ou seja, ele vai até onde não fere o direito das outras pessoas, como por exemplo, na rede pública, onde você tem uma enfermaria coletiva, aquela gestante ela tem o direito ao acompanhante, mas ao mesmo tempo aquelas outras gestantes que ali estão têm o direito à integridade da sua saúde, à saúde do seu bebê, não sendo obrigada a correr o risco, por exemplo, de ter um acompanhante com uma doença infecto-contagiosa ou qualquer outro tipo de mal que possa ser propagado ali naquele ambiente. No caso de constrangimento, a orientação é que a gestante ou a família comunique o fato. A pessoa que se sentir constrangida pela presença de uma pessoa, normalmente acontece por uma pessoa do sexo oposto, ela deve externar a sua insatisfação com a direção do hospital e até com a ouvidoria ou corregedoria da Secretaria de Saúde. Antes do nascimento da criança, o feto também tem seus direitos garantidos por lei. Em Santa Catarina, uma mulher que estava grávida de 6 meses entrou na justiça depois de perder o filho em um acidente de carro. Ela contou que por causa do trauma sofreu um aborto e pediu indenização do seguro DPVAT. A Justiça do Estado negou. Alegou que o feto só teria direito ao benefício após o nascimento. Mas no STJ, o ministro Luiz Felipe Salomão entendeu que existem leis que protegem o feto, como a do aborto, por exemplo, e que neste caso ele deve ser considerado uma pessoa. Na própria Constituição tem que a proteção à vida ela é fundamental desde que ela já renasce, ela não precisa necessariamente a pessoa nascer com vida para aquele fato. Ele já tem protegido esses direitos antes do nascimento. E lembra da Gleicimar, que mostramos no início da reportagem? Para ela, todo esse processo de cuidado na gestação significa muito. Thalita, muita alegria, muito amor para me dar para ela, carinho e cuidar bem direitinho dela. Não ter o nome do pai reconhecido na certidão de nascimento é a causa de muitos traumas e perdas para crianças e adultos. Problemas psicológicos e emocionais, risco de perder o direito de herança e a pensão alimentícia são alguns deles. Entenda agora como um exame de DNA pode mudar essa situação. Só quem não tem o nome do pai registrado na certidão de nascimento sabe bem o que a estudante Thaís está dizendo. Falaram que eu fui encontrada no lixo, falaram que eu não tinha um pai, falaram um monte de coisa. E a adolescente não está sozinha. De acordo com o Censo Escolar de 2011, mais de 5 milhões de crianças não têm o nome do pai no registro. Olha, você passa por alguns constrangimentos, né? Principalmente no que você vai tentar, vamos supor, fazer um cadastro, qualquer tipo de situação que você apresente um documento de identificação, alguém sempre te pergunta, mas não tem o pai mesmo? Como se estivesse errado ali no documento. Então, são constrangimentos que você passa desde a infância, no colégio, até a vida adulta. Mas a triste realidade que Pâmela e Thaísa viveram na infância, hoje já não faz parte da vida das duas e nem de outras milhares de pessoas que também passaram pela mesma situação. Isso porque desde 2010, o programa Pai Presente do Conselho Nacional de Justiça já facilitou mais de 42 mil casos de reconhecimento espontâneo de paternidade.
cidade. Foram 536 mil notificações emitidas por juízes de várias comarcas do país e 15.400 pedidos de exames de DNA. E ainda, segundo o CNJ, estes números podem ser maiores, porque em muitos mutirões realizados nos tribunais, os dados não são computados. Mas o que é preciso fazer para conseguir o reconhecimento de paternidade? Ao comparecer ao cartório para registrar o filho, a mãe deve solicitar a abertura de procedimento de investigação de paternidade, onde fornecerá os dados do suposto pai. O próprio cartório processa as informações e encaminha ao juiz competente. Caso a criança já tenha sido registrada sem esse procedimento, a mãe deve ir ao cartório onde foi feito o registro e solicitar o procedimento, ou ainda procurar diretamente o Ministério Público com a certidão de nascimento do menor, documento pessoal e dados sobre o suposto pai. Outra opção é ajuizar a ação por intermédio de advogado particular ou da Defensoria Pública. Lembra da estudante Thaísa? No caso dela, o Edilson, pai biológico, aproveitou a ajuda do Ministério Público do DF com o programa Pai Legal para dar uma agilizada no processo de reconhecimento de paternidade. E a gente não teve tempo hábil, né, para poder fazer esse reconhecimento, porque eu não morava aqui. Então, logo que a gente chegou, a gente resolveu entrar com o processo para poder reconhecer, né, porque era importante para ela isso. Então, e para a gente também, que já é tratada como filha, tanto pela família dela quanto pela minha. Né? Então, para a gente é um orgulho muito grande reconhecer a paternidade dela. O programa Pai Legal é uma iniciativa do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios e da Promotoria de Justiça e Defesa da Filiação, que atendem mães que não declararam o nome do pai na certidão de nascimento do filho. As investigações e realização de reconhecimentos voluntários é uma iniciativa da Justiça para que o filho tenha o nome de ambos os pais no documento. Nós tentamos aqui na promotoria, antes de judicializar, tentar a solução menos onerosa, a solução mais rápida, que é a solução ainda amigável. Chamamos o pai, propomos a realização do exame de DNA e aí, realizado esse exame, esclarecida a dúvida, a gente faz o reconhecimento voluntário ali na promotoria sem precisar do processo, que demoraria 2, 3, 4 anos, a gente não sabe quanto tempo. Mas caso o suposto pai não queira reconhecer voluntariamente a paternidade, aí a mãe pode entrar com um processo na vara de família. E caso ela se enquadre no perfil de atendimento da Justiça Gratuita, o exame de DNA é feito no Instituto Forense da Polícia Civil. A parte primeiro tem que registrar, abrir um processo numa vara de família. Sendo beneficiária da Justiça Gratuita, a Justiça encaminha para cá, então, para as pessoas para fazer exame. É feito um agendamento para que as pessoas venham fazer a coleta. Nós agendamos todas as partes do mesmo caso, que venham no mesmo dia. Eu sei que ela é minha filha. Agora, burocraticamente, isso para ela é um reconhecimento, até mesmo na escola, até mesmo na faculdade, né? Para os documentos dela. Então, aí é igual eu falei, depende dela. Eu tenho que saber o que é importante para ela. Para mim, não muda basicamente nada, porque ela já é minha filha. Agora você pode assistir todas as edições do Direito Meu, Direito Seu pelo aplicativo do programa. É muito simples. Para instalar o app, digite no seu navegador app.vc/dmds e siga as instruções. Ou ainda baixe o leitor do QR Code e fotografe a imagem ao lado. O aplicativo funciona em todas as plataformas, Windows, Android e iOS. Direito Meu, Direito Seu. É preciso conhecer para fazer valer. O depoimento sem dano é uma forma de facilitar o resgate da memória da criança ou do adolescente vítima de abuso sexual. O abuso sexual infantil rouba da criança o tempo de brincar, estudar, aprender e de viver. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Você sabia que desde 2006 existe uma lei de segurança alimentar e nutricional que determina que a alimentação adequada é um direito do ser humano?
Entenda agora de que forma o Ministério da Saúde tem orientado a população para garantir uma alimentação saudável e uma qualidade de vida melhor. Banana, pera, maçã, morango, não importa qual seja a fruta. Aqui nessa escola, a regra é levar pelo menos uma todos os dias. E a criançada tem suas favoritas. Manga, banana, maçã, pera. Tá gostosa essa banana? Tá. Você gosta de frutas? Gosto. Além de banana, você come o quê? Abacaxi. É? Mas o quê? Maçã. Picles, banana. Peraí, Pedro Lucas, você está comendo biscoito recheado? Tudo bem, você é criança e tem direito de comer uma besteirinha de vez em quando. Mas só de vez em quando, viu? Porque a ideia da sua escola é justamente fazer com que os alunos comam mais frutas e alimentos saudáveis do que comidas industrializadas. A gente tem muitos relatos do pai, sabe, meu filho não come fruta. Mesmo assim, a gente pede para que eles mandem a fruta. Por quê? Porque um amiguinho puxa, né, o outro. Ele comeu uma fruta, ele também está vendo que aquele amiguinho está comendo, ele também quer comer. O colégio também ensina a plantar e cultivar hortaliças. A meninada adora e se diverte. Alfacinha, alface, alfaçona. A ideia deu certo e o interesse dos alunos pela alimentação saudável é cada dia maior. Depois que cresce, eu gosto de levar para casa. Eu e minha mãe, a gente faz e eu como. Tomatinho, tomate, tomatão. Iniciativas como o dessa escola são importantes para ajudar na qualidade de vida. Hoje, a rotina corrida e a falta de tempo levam as pessoas a consumirem produtos mais fáceis, que muitas vezes são industrializados. E de acordo com o Ministério da Saúde, exatamente essa correria diária é uma das grandes vilãs da dieta nutritiva. Nosso tradicional arroz com feijão, ao longo dos últimos 30 anos, vem sendo substituído por alimentos mais prontos, sanduíches, pizzas e alimentos com alto teor de gordura, sódio e açúcar, sal, né, e açúcar, e que são alimentos que trazem prejuízo para a saúde da população. São vários tipos de problemas de saúde, tá? Como, por exemplo, o excesso de peso e obesidade, o diabetes, a pressão alta, doenças relacionadas ao excesso do colesterol no sangue. Quando o problema começa na infância, a tendência é que piore ao longo dos anos. Essa nutricionista explica que a solução é manter uma alimentação saudável. Hoje, o que deve ser ensinado à população é exatamente até essa organização da rotina, para você poder consumir mais orgânicos, mais frutas, mais verduras, mais o arroz e feijão, mais a comida caseira, vamos dizer assim, do que o industrializado. A Lei de Segurança Alimentar e Nutricional existe desde 2006. Ela deixa claro que a alimentação adequada é direito do ser humano e que o poder público tem o dever de adotar medidas para garantir alimentos de qualidade e de forma regular. O Ministério da Saúde elaborou um manual orientando donos de cantinas escolares a substituírem salgadinhos e guloseimas por comidas mais saudáveis. Também fez um guia para ajudar a população a manter uma boa alimentação, prevenir doenças e combater a desnutrição. É com base nesse guia que profissionais de saúde, como nutricionistas, ajudam a população com dietas balanceadas. Para acessá-lo, é só entrar no site portalsaude.saude.gov.br. A segurança alimentar, ela deve ser alimentar e nutricional. Então, ela tem duas dimensões. Uma dimensão relacionada ao acesso, né, dos alimentos, mas atrelada à sua condição nutricional. Ou seja, não é qualquer alimento que vai garantir o final da fome no Brasil, né? A segurança alimentar nutricional, ela tem uma relação direta com o combate à fome e combate à subalimentação, à desnutrição infantil e tudo isso, né? Ter acesso a uma comida de verdade, né, que a população pudesse, então, ser livre dessa condição tão cruel, né, que é a fome.
Eliene trabalha como merendeira há 7 anos na rede pública de ensino do Distrito Federal e tem percebido mudanças na qualidade da comida. A alimentação vem melhorando a cada dia. Eu vejo isso que estou dentro e vem melhorando na questão da fruta, né? Criança com mais fruta e mais comida natural. Então eu vejo bem, bem melhor. Além da qualidade ter melhorado, segundo a Pesquisa Nacional de Saúde do Escolar, 98% das escolas públicas do país oferecem comida. O problema é que apenas 22,8% dos alunos têm o hábito de comer na escola. Nesse colégio de ensino fundamental, localizado na cidade estrutural, região carente de Brasília, a realidade é bem diferente. Aqui a fila para pegar um prato fica enorme. Mas antes de comer, os alunos rezam e agradecem pelo alimento. Para alguns estudantes, a comida oferecida na escola é a refeição mais importante do dia. Aqui, a minha alimentação mais principal. É que a minha mãe, ela faz umas comidas, só que não é tão saudável como essa. Aí, aqui já tem mais alimentação saudável que já ajuda mais a saúde. Direito meu, direito seu, você precisa conhecer para fazer valer. A sua revista eletrônica produzida pela equipe de TV do Superior Tribunal de Justiça termina aqui. Se você tem alguma sugestão, entre em contato com a gente. Obrigada pela companhia e até semana que vem.